Life comes at you fast. Be ready with Nationwide. Investments, retirement, insurance. Nationwide is on your side. Para este verão, camisas Calouro. Ok, camisas Calouro. O branco fica brilhando. Eu uso Omo. Omo? Não é sabão? Nem sabão em pó comum. Omo é o moderno detergente que dá brilho à brancura. É uma facilidade lavar com Omo. Omo se dissolve instantaneamente. Não faz montanhas de espuma e deixa brilhando de tão branca toda a roupa da semana. Desde os lençóis à roupa de uso pessoal. No instante que se coloca a roupa suja neste molho, Omo começa a agir com sua redobrada força de limpeza, retirando praticamente sozinho até o sujinho impertinente que se adere aos colarinhos e punhos das camisas. Ao contrário do sabão comum, Omo não deixa aquela cortina de gordura que impede o branco de brilhar. Omo permite que a luz revele toda a beleza do tecido. Omo dá nova vida às cores. Omo dá brilho à brancura.